mudou, mas... mudou agora. É da hora do barulho. É agora. Ei, é da pólvora. Porva! É da porva! Acho que é 10. Pega aqui, ó, a caveirinha, então. Sai daqui! Uma, duas, certa ali embaixo. Ele dá um passo pra parar, vai! Aê, da doença! Agora tem outro. Cara, você conseguiu passar ainda, maldito! Aê! Boa! É muito difícil. Tentando me matar aqui, velho. Sem noção. Eu não vi.
Puta que pariu. Vamos ali no 3, no 3. Ó. No 3. Não, ainda. Só mais 3. Conta mais 6. Eu aí. Vazio. Essa pólvora aí. Liberdade!